No campo de batalha, todo agressor é um potencial, porém, a resposta deve sempre ser permeada com clareza e entendimento. O compromisso não é apenas consigo mesmo, mas sim para todos e com todos, em conformidade com a situação. T.Arcanjo. Estamos com muita pane aqui no helicóptero, cara, muita pane. Tá foda. Não tá dando nem pra ver inimigo, nada na tela. Eu vou colar aqui e vou pra sobreviver. Eles precisam que abata um veículo lá, cara, bate lá pra nós. Ativo, acionando, decolar de cabeceira brava. disco de solo finalmente Guardião em operação 100%. Obrigado. Reconhecimento da cidade de Cristina, então, por favor, o Guardião. Para ter um visual de algum veículo próximo ou movimentando. Afirmo pelo menos 5 veículos nas imediações, 3 ou 4 veículos leves e procurando mais pesados, por enquanto só leve. Positivo na cidade de Cristina, confirma. Aguarde. Tem também contato de infantaria deslocando dentro da cidade, patrulhas ou negativo? Pelo menos 3 pelotões. Positivo. Assim que esses pelotões estiverem fora da cidade, por favor, pode vir fogo liberado, ok? Ok, gato. Que estava deslocando. As infantarias estão nos complexos. A grande maioria está nos complexos, em volta e dentro dos complexos. Positivo. Consegue ver na marcação a laser? Sim. Estou marcando múltiplos infantes do lado de uma casa. Você pode estar abatendo eles quando eles estiverem fora da residência, longe da residência, no caso. Afirmo. Positivo, no aguardo. Assim que essa infantaria estiver em computador, nível de disparo. Positivo, Guardião. veículo com civil na proximidade. Na minha posição não tenho visual. Positivo, civil, entrando atrás da casa. Liberdade. Ok, aguardo o próximo. Positivo, segura a posição. A infantaria que você engajou na primeira pista que eu marquei, que eu desenhei para vocês, ela está voltando novamente para a mesma posição. Consegue engajar na mesma? Marcação, por favor. Positivo, aguarda, civil, mas já estou marcando. Civil descendo a rua. Visual do marcador. Aguarde. Janelas fechando. Visual. Cessar-fogo, civil no meio do confronto. Inimigos, nenhum deles caiu. Aberta novamente, e brigade. Marcando com laser. User left your channel. User joined your channel. Bravo Alfa para espada. User joined your channel. Atenção, um repórter chegando para Cristina. Tentar abater os mesmos antes de chegar na cidade. Positivo. Assim que esses soldados que o senhor mesmo engajou forem mover para onde eu estou marcando com o laser agora. Tem visual? Laser. Livre engagem, a Bravo Alfa vai mover para a posição que o senhor da casa, que o senhor abriu o fogo agora no anterior, ok? Porque os mesmos estão em meio a construções. positivo. Logo, logo essa patrulha vai entrar em campo aberto, na minha posição do laser. Eu percebi que eles vão fazer essa patrulha para lá e depois eles retornam. Tenta bater os mesmos quando eles estiverem fora da construção. Positivo? Ok, excelente. Guardião, PQD inimigo chegando em Cristina. Atenção, Guardião, tem helicóptero inimigo sobrevoando a região de Cristina. Travou a alta para o Guardião, veículo inimigo no meio da cidade. Chegamos toda a cidade do chão. A new hope glistens off the streets. Amazing, was he alive? Rain